Hoje eu vou te mostrar como essa tecnologia aqui tem revolucionado a logística da Suzano. Por aqui, tecnologia 100% capixaba. Tecnologia, sustentabilidade e inovação. É capixaba o primeiro caminhão elétrico com capacidade máxima de tração de até 120 toneladas. O veículo foi lançado pela Vix Logística e a Suzano, uma parceria inovadora para testar o caminhão elétrico de alta capacidade Atlas, na unidade de Aracruz, Espírito Santo. É uma honra, primeiro, estar aqui, um cliente que é parceiro nosso desde o início da construção da fábrica, uma parceria bastante longeva, uma empresa próspera, né, empresa de 100 anos, nós completando 53 anos. E esse projeto que nós estamos, o Atlas, ele é mais um passo para a gente seguir firme nessa parceria, porque nós sabemos que para a gente permanecer relevante no mercado e continuar fazendo jus a ser escolhido pela Suzano, por todos os nossos clientes, a gente precisa estar atualizado, precisa estar trazendo ganhos para o cliente, precisa estar trazendo inovação. Hoje a gente aprendeu aqui a palavra inovabilidade, né, que é inovação com sustentabilidade, que eu acho que é a cara desse projeto aqui, é a cara do Atlas, um projeto de um veículo 100% elétrico, é o primeiro veículo com essa capacidade de carga de 120 toneladas, de uma planta que é 99% de energia renovável. Então esse é um projeto mesmo que casa muito com a parceria e com o que a gente quer entregar para o mercado. Representa um marco, uma referência, representa que é possível, necessário, a gente evoluir nessa pauta da transição energética e, de novo, o Espírito Santo sendo referência e saindo na frente, até porque essa experiência vai seguir e vai representar um exemplo para tantas outras fábricas e indústrias no Brasil que podem transportar a sua carga, como a Suzano está fazendo nessa parceria Suzano-Vix, mostrando a capacidade, a ousadia e a criatividade dos capixabas. A parceria reforça o compromisso da empresa com a inovação sustentável e busca avaliar o desempenho do veículo em condições operacionais reais. Além disso, tem potencial para reduzir em até 20% a emissão de poluentes no trajeto entre a fábrica e o Porto Céu, terminal onde a produção é exportada. A gente mantém a nossa produtividade, mantém a nossa performance, só que faz um bem a mais para o meio ambiente e para o futuro do nosso planeta. Esse é o primeiro fruto que a gente está colhendo e a gente está pensando cada vez mais em aprofundar o conhecimento nessa operação com os veículos elétricos para, quem sabe, no futuro aumentar a nossa frota ou transformar a nossa frota em uma frota ambientalmente mais saudável para o planeta. O caminhão elétrico com capacidade para 120 toneladas representa um avanço considerável em relação às capacidades convencionais de carga no mercado, que girou em torno de 40 toneladas totais, peso do caminhão mais carga. Desenvolvido a partir de um chassi Mercedes-Benz, o Atlas passou por um processo de adaptação para operar com propulsão elétrica, graças às baterias de fosfato de ferro lítio, LFP. O veículo pode economizar até 8.300 litros de diesel por mês e evitar a emissão de cerca de 21 toneladas de CO2. Mas não é apenas esse passo que a Suzano dá em direção à sustentabilidade. A empresa, que é referência global na fabricação de bioprodutos desenvolvidos a partir do cultivo de eucalipto, é uma das empresas com melhores práticas ESG. E um termo que a gente ouviu muito falar é inovabilidade. Mas, Sarita, o que de fato é isso? Inovabilidade é a junção da palavra inovação com sustentabilidade. A gente diz que a gente tem que trabalhar a inovação a serviço da sustentabilidade e a sustentabilidade a serviço da inovação. Isso driva todas as nossas ações e iniciativas dentro da Suzano. Porque pensando no futuro, a gente precisa, com a inovação, construir um futuro melhor usando a sustentabilidade. Porque muito além das metas de remoção de CO2 com caminhão, mitigação da pobreza e conservação da biodiversidade,
A empresa conta com outros 12 compromissos para renovar a vida. E hoje, em especial, a gente está mostrando, né, essa inovação de vocês com um caminhão elétrico de alta capacidade, mas não é somente essa tecnologia que está aqui, né? Isso. A gente vem empregando uma série de tecnologias, olhando para essa questão da inovabilidade, da sustentabilidade. E esse caminhão, ele está muito relacionado à agenda de combate à crise climática. Esse caminhão, ele é abastecido com eletricidade, ele não utiliza combustível fóssil e ele vai rodar nas nossas operações aqui no estado do Espírito Santo. A gente, inclusive, emprega uma série de outras tecnologias em outras unidades nossas. A gente pega, por exemplo, um resíduo industrial e transforma num insumo para a floresta, que é o corretivo de solo. Enfim, estamos olhando para toda a nossa operação, desde o começo da nossa cadeia, com as nossas mudinhas, até a entrega na porta do nosso cliente, diminuindo o nosso impacto ambiental. Empresas como a Suzano, empresas como a Vicks, que são exemplos, porque dão emprego de qualidade e contribuem com o nosso desenvolvimento e contribuem, sobretudo, porque têm compromisso com a sustentabilidade. São empresas que não apenas falam, elas fazem a diferença no dia a dia.